Olá, boa tarde a todas e a todos. Estamos iniciando o 5º Seminário Nacional do ICP. Hoje, a primeira mesa dos 200 anos de Friedrich Engels. Os seminários do ICP acontecem anualmente. Esse nós estamos no quinto encontro, quinto seminário. Ainda terá outros temas ao longo da semana. E gostaríamos de já, de antemão, anunciar que os certificados para esse quinto seminário do ICP estarão sendo disponibilizados, o link para acesso no chat do nosso encontro, está logo ao lado. Para esse primeiro evento, essa primeira mesa, nós teremos a presença e a participação dos companheiros, da companheira perdão, Sofia Manzano, professora da UESM, do professor Oswaldo Cogiola, da USP, do professor Rodrigo Medina, da Unifesp, e do professor Paulo Bassotti, da Fundação Getúlio Vargas. Cada participante terá 20 minutos para poder fazer as suas considerações sobre o tema, e ao término da apresentação, nós abriremos para perguntas, comentários que serão selecionados posteriormente, vindos no chat. A todas e a todos, nós gostaríamos de estar agradecendo as inscrições e a participação nesse quinto seminário. E desejamos uma excelente participação, um excelente evento para os nossos companheiros e companheiras que estão na mesa. Com a palavra, professora Sofia Manzano, professora da Universidade do Estado do Sudeste da Bahia, da UESB. Olá, Sofia. Olá, boa tarde a todas e todos. É um prazer estar mais uma vez aqui neste quinto seminário do ICP, do Instituto Caio Prado Júnior. Quero cumprimentar a todos que estão nos assistindo e que nos assistirão posteriormente. E cumprimentar especialmente o professor Poggiola, professor Medina, professor Barsotti, Fábio, que está aqui fazendo a mediação, e Nauber, que está nos bastidores, organizando a possibilidade de nós estarmos nos comunicando por esta plataforma. Antes de mais nada, quero dizer que é uma honra estar aqui nesse dia, assim como ontem também me foi muito importante participar, dessas comemorações do aniversário de Engels, mas na companhia de pessoas que certamente, muitíssimo mais do que eu, são estudiosos deste grande homem há longa data, como ontem com o professor José Paulo Neto e hoje com o professor Cogiola. O que eu vou fazer aqui nesses meus 20 minutos é apresentar a minha singela contribuição das leituras que eu tenho da obra de Engels e um pouco, bem pouco, por sinal, da sua vida, mas algumas observações que me chamam a atenção quando eu o leio, né, e que eu acho que são importantes, não só para os estudiosos, para os acadêmicos, mas fundamentalmente para todos que estão na luta cotidiana para a transformação da sociedade. Então, vou me concentrar fundamentalmente, em uma de suas obras, a primeira obra, né, que é A Situação da Classe Trabalhadora na Inglaterra, com breves comentários sobre outras questões. Bom, em primeiro lugar, eu acho que nós temos que lembrar que nós comemoramos, né, datas, né, 200 anos, 210 anos, ou 100 anos, né, de pessoas que tiveram, que passaram, né, por essa terra e que deixaram contribuições importantes. Mas eu sempre acredito que determinadas pessoas deveriam ser lembradas sempre, não só nessas datas decenais, né? E esse é o caso de Engels, né? Na minha modesta opinião, né? Porque, como todos nós sabemos, ao lado de Marx, ele formou a base, né? E a estrutura teórica e prática sobre as quais todos nós hoje podemos pensar a superação, né, desta pré-história da humanidade, como diria Marx há muitos anos atrás, né? Mesmo considerando, né, que é impossível falar de Engels sem falar de Marx, eu vou tentar chamar atenção aqui para o papel especial, único, né, deste
brilhante intelectual e militante alemão. Bom, acho que grande parte dos que estão nos assistindo sabem que Engels viveu, nós podemos dizer, praticamente todo o século XIX. Né? Ele nasceu no dia 28 de novembro de 1820 e morreu no dia 5 de agosto de 1895. E a maior parte da sua vida adulta, ele viveu em Manchester e Londres, na Inglaterra, que na época se constituíam como o centro do mundo. Né? Ali que se desenrolavam todos os acontecimentos importantes que, a partir dali, tomaram todo o planeta como nós temos hoje, que é não só a primeira revolução industrial, mas a produção na sua forma mais acabada, na sua forma mais consolidada. Ter vivido naquela região, de certo, naquele período, é um fato importante na sua biografia. Eu penso que seria como se hoje, né, nós estivéssemos vivendo em Pequim, ou Xangai, ou Guangzhou, na China, ou seja, nestas grandes cidades chinesas que estão, acredito eu, neste momento, operando as transformações, não só do ponto de vista tecnológico, mas eu acredito também, pela pouca informação que tenho, só posso acreditar, operando transformações também de vários níveis, né, que impactarão o mundo nas próximas décadas. No entanto, como nós sabemos, milhões de pessoas vivem nestas cidades chinesas hoje, assim como milhares e talvez em algumas delas, milhões de pessoas viviam em Londres, certamente em Manchester, no período em que Engels viveu nestas cidades. E nem por isso essas milhões de pessoas conseguem capturar de forma tão profunda, científica e inovadora, o que realmente acontece para além da superficialidade dos fenômenos cotidianos. Deus é esta figura, é este ser que, já no iniciozinho de sua vida, né, no início da sua vida intelectual, nos dá mostras desta capacidade ímpar de capturar as mais profundas transformações pelas quais uma determinada sociedade, e no caso especificamente esse centro do mundo, né, está passando. Todos sabem, né, que é filho de um rico industrial alemão, né, que foi encaminhado para um estágio em Manchester, na fábrica do pai, em que o pai era sócio, e durante um período de 21 meses do ano de 1842 a 1844, ele percorreu várias regiões da cidade de Manchester, se impressionou muitíssimo com as condições da classe trabalhadora, fez pesquisas incríveis, né, no material disponível na época, tanto nos relatórios dos inspetores do trabalho, quanto nos jornais periódicos que apareciam, e ao retornar para a Alemanha, produziu um relato original, né, uma síntese muito especial, que é este livro, A Situação da Classe Trabalhadora na Inglaterra. Vou falar um pouquinho daqui a pouco sobre alguns elementos que eu acho que são importantes, apesar de ser um livro da sua juventude, ainda com diversas imprecisões que posteriormente ele vai superar, mas por que eu considero esse livro bastante importante? Engels escreveu uma obra imensa, que nós só temos aqui no Brasil, recém-traduzida ou traduzida e já esgotada algumas poucas, até porque tanto a obra de Marx como de Engels ainda não terminou sequer de ser catalogada e ainda está em trabalho, né, de preparação para divulgação. No entanto, ele foi responsável, sem dúvida nenhuma, por, além dos vários, muitos livros, textos,
materiais de divulgação, cartas, instruções políticas que dava às organizações dos trabalhadores. Ele produziu, junto com Marx, os mais importantes, no meu entender, o Manifesto do Partido Comunista, a Ideologia Alemã e a Sagrada Família. Os prefácios que ele produziu para os livros de Marx, que foram publicados após a morte do seu grande amigo, também trazem contribuições importantes, isso no final do século XIX, além, evidentemente, de ter sido responsável por editar e publicar o livro 2 e o livro 3 do Capital, sem os quais a obra marxiana não faria sentido, porque eu sou uma das pessoas que concordo plenamente que não é possível entender nem sequer a teoria do valor de Marx, nem a contribuição que ele dá à crítica da economia política e a contribuição que ele dá ao capitalismo, né, ao entendimento científico do capitalismo, sem ler os três livros do Marx, do Capital. Porque o primeiro livro, ele apresenta de uma forma bastante elevada e abstrata as categorias que depois vão ser ali da produção no primeiro livro, no segundo livro a circulação e no terceiro livro a totalidade do modo de produção capitalista. Mas também, né, quero ressaltar que da própria pena de Engels nós temos publicados e vários outros livros como sobre a questão da moradia e o Anti-Düring e a origem da família, da propriedade privada e do Estado. Este último, eu considero, sem dúvida, uma leitura obrigatória para o enfrentamento das condições desiguais em que todos nós permanecemos até hoje, né? Se nós não somos homens brancos e burgueses, né? A constituição, né, do que nós hoje combatemos, muitas vezes de forma bastante isolada nos movimentos identitários, para entender o seu caráter de classe, deve se dirigir ao pensamento engelsiano. Pois bem, vamos tratar um pouco, e bem rapidamente, sobre esse livro, A Situação da Classe Trabalhadora na Inglaterra. E eu vou apontar aqui três ou quatro elementos que eu vejo que são bastante significativos e que levariam à obrigatoriedade da leitura desta obra. Em primeiro lugar, porque é uma obra de referência para se entender, como está muito bem documentado, qual é, de fato, a situação da classe trabalhadora durante a primeira Revolução Industrial, ainda no capitalismo concorrencial. Eu, que sou professora de economia, sempre digo que nós não podemos compreender a economia como está hoje, partindo apenas da fronteira do conhecimento na área de economia, que é uma ilusão, uma fantasia, né? Nós temos que voltar aos clássicos e entender os acontecimentos desde a sua origem, da sua raiz. Mas, além disso, né, além de ser, digamos assim, um livro histórico, no sentido de que apresenta ali uma documentação da situação da classe trabalhadora, ele já esboça diversos conteúdos que posteriormente serão fundamentais para o próprio Marx, quando terá contato com a obra engelsiana e com o próprio Engels, depois desenvolver a crítica da economia política e as categorias marxianas que serão desenvolvidas posteriormente. Em primeiro lugar, é interessantíssimo notar que Engels destaca já de cara o método que ele vai utilizar, né? Por que se dedica a estudar a classe trabalhadora e as condições da classe trabalhadora? Ele diz logo no início do livro que o objetivo dele era escrever uma história da Inglaterra. No entanto, o objeto sobre o qual ele deu a sua primeira mirada, né? A sua primeira olhada, saltou aos olhos e impôs, né, a ele, pesquisador, a obrigatoriedade de fazer este estudo. Então, isso já é uma lição para todos nós, que nos deparamos muitas vezes com objetos, né, com situações sociais, com objetos do desenrolar, né, da humana, e os abandonamos em nome de, muitas vezes, estudos absolutamente desnecessários. Agora,
Quais são as contribuições que eu vejo, né, que são bastante importantes do Engels nesta obra e que serão depois consideradas e que podem, inclusive, ajudar a muitos jovens estudiosos e militantes a compreender o que o marxismo, que se formou posteriormente, se considera sobre algumas questões. A primeira questão importante que eu vejo nesse sentido é que o Engels é um dos primeiros que vai fazer referência à Revolução Industrial. E ele traz no início do livro uma bela pesquisa de como, tecnicamente, a indústria vai se desenvolvendo, né? O maquinário vai se desenvolvendo, tanto as próprias máquinas, mas também a força motriz, como ela se desenvolve, como ela vai impulsionando o desenvolvimento capitalista a partir do desenvolvimento técnico. Essa é uma questão relevante, né? Porque mostra que ele se dedica a todos os aspectos que compõem essa totalidade. A segunda questão interessante é que, ao contrário de outros estudiosos do capitalismo, e nós podemos dizer os pais da economia, né, como Adam Smith, David Ricardo e até Malthus, estes autores que já tinham publicado anteriormente, né, antes de Engels sequer ter nascido, né, eles já tratavam, de alguma forma, né, da situação paupérrima com que a classe trabalhadora havia sido submetida com a introdução do capitalismo, que ainda não chamavam desta forma, mas, enfim, desta forma de produção, desse modo de produção. E Adam Smith, por exemplo, na Riqueza das Nações, faz essa comparação entre, olha, ele diz, são os trabalhadores os responsáveis pela produção de toda a riqueza. Né? É o trabalho que gera a riqueza, que dá o valor às mercadorias. E, no entanto, o que nós vemos no cotidiano são os trabalhadores em situações pior do que os cães, né? Em situações absolutamente terríveis. Tanto Adam Smith como Ricardo, e principalmente Malthus, eles terão uma olhada, né? Eles terão um olhar ou uma visão dos trabalhadores, ainda como uma massa dispersa, né, de indivíduos que, por infortúnios da vida, ou pela mão invisível do mercado, ou porque se reproduzem muito, como diria Malthus, são pobres e miseráveis, né? E o Engels dá um tratamento diferenciado a esta questão quando ele coloca, já no início do seu texto, e isso com 24 anos de idade, os trabalhadores não como essa massa indiferenciada, mas como classe. Isto já é um passo extremamente importante para o avanço da própria área, né, do conhecimento que se propõe a ser transformador e revolucionário. E quem compõe esta classe trabalhadora? E aí é uma questão importante no debate hoje sobre quem é a classe trabalhadora, quem compõe a classe trabalhadora, quem sustenta a produção de valor na sociedade capitalista. Engels vai fazer uma descrição do que ele considera a classe trabalhadora de uma forma bastante ampla. Em primeiro lugar, ele diz que ali ele está usando o termo trabalhadores ou proletários de maneira indiferenciada. Ele diz, utilizei também constantemente como sinônimos as palavras operário, proletário, classe operária, classe não proprietária e proletariado. Ou seja, ele está fazendo uma análise deste conjunto de trabalhadores, né, que tem depois significações importantes e distintas. E nisso, nos capítulos que vocês poderão ver no livro, ele desce ao estudo, por exemplo, dos ramos de atividade e dos trabalhadores nestes ramos de atividade. Então, os ramos da indústria, e aí nós estamos falando de indústria da transformação em si, o proletariado mineiro, que é, nós diremos no moderno economês, né, a indústria da extração, o proletariado agrícola,
do setor primário, seria para dizer nos termos modernos. Então, vejam o que ele considera ali importante no seu estudo, já demonstra uma abrangência, sem deixar de diferenciá-los, todos eles, que envolve uma totalidade. Durante todo o livro, não são só os ramos de atividade ou a forma de inserção e de ocupação que esses trabalhadores têm nas diversas formas inauguradas pela Revolução Industrial e a transformação que ela provoca tanto na cidade quanto no campo. Mas ele vai também destacar como absolutamente importante, ou seja, desde o início da sua vida, o trabalho das mulheres e o trabalho que era bastante utilizado e agora volta a ser também, até nos países mais desenvolvidos, o trabalho infantil. Então vejam que ele envolve no seu proletariado, não uma ideia abstrata, né, como eu e Milton gostamos de dizer, que às vezes as pessoas, mesmo na militância, né, têm um operário imaginário, né, fala assim, precisamos falar com o operariado, é um operário imaginário. Ele não, ele vai ao operário real, ao trabalhador real, à trabalhadora real, às crianças trabalhadoras reais, às mulheres grávidas que são submetidas ao trabalho até um dia antes de parir, né? As mulheres estupradas e subjugadas, né? E a forma de subjugar as mulheres no local de trabalho, enfim, a todos esses detalhes. Além disso, para ver o nível de detalhe em que ele chega e que é importante para a compreensão dessa totalidade, é perceber que já, desde o início, né, tem-se um setor do proletariado que é mais qualificado e que tem ocupações, digamos, mais importantes do ponto de vista do capital e que, portanto, é melhor remunerado do que a massa do proletariado que está na base indiferenciada das atividades que são desenvolvidas. Então, ele não está falando só de ele não traça aqui um cenário, digamos, imaginário e hipotético de um operariado homogêneo. Muito pelo contrário. O operariado ou proletariado tratado por Engels, ele é heterogêneo. E é nesta heterogeneidade que nós todos temos que nos ater e temos que trabalhar. É a partir dela. Um outro ponto, acho que eu já estou quase estourando, porque são muitos poucos minutos, um outro ponto que eu gostaria de chamar a atenção é que a forma, né, como os salários e as condições de trabalho elas são permanentemente degradadas por conta da concorrência. Não só a concorrência entre os capitalistas, mas a concorrência dos capitalistas com os trabalhadores e a concorrência entre os trabalhadores. E nisso também ele já destaca nesse livro a irracionalidade do modo de produção capitalista. E a partir da concorrência, então, vai dizer ele, vão formar populações supérfluas, vão se formar reservas de trabalhadores desempregados. Nós, posteriormente, veremos em Marx a construção da categoria de exército industrial de reserva. E, por fim, Engels já apresenta ali, aqui nesse texto, e eu quero destacar, porque ele tinha 24 anos quando escreveu esse texto. Ele apresenta aqui as diferentes formas de luta que os trabalhadores têm para resistir e para enfrentar esta situação. E nisso eu quero chamar a atenção, porque os demais autores, tanto da economia política quanto da filosofia que na época escreviam sobre o capitalismo, e até hoje nós temos isso, gostam muito de apelar para categorias morais, né, da classe trabalhadora, né? Então, assim, o sujeito não consegue se estabelecer num determinado num patamar de vida adequada por conta de seus vícios pessoais, né? E aí é até muito importante lembrar do grande Maradona, que foi, sob todos os aspectos, e que faleceu ontem,
um excelente ser humano, com os seus vícios e com as suas espetaculares características e seu caráter, né? Então, o Engels faz uma análise da classe trabalhadora na sua luta, em que a moralidade ela é encontrada nas condições de existência da própria classe. Então, por exemplo, ele vai dizer: acusam-se os trabalhadores ou os habitantes pauperizados, homens e mulheres, de serem ladrões, de serem viciados, alcoólatras, prostitutas, de se prostituírem, de serem vagabundos. Mas quais são as condições objetivas a que esses seres humanos são submetidos contra a sua vontade, né? E estas condições desumanas provocam formas de existência e de resistência que são moralmente condenadas pela burguesia, que, na verdade, deveria ser a grande condenada moral de todas essas questões. Então, ele vai destacar, né, que o roubo, por exemplo, é uma das formas iniciais da revolta. O sujeito vai estar morrendo de fome, ele vai apelar, mas ele vai dizer: essa não é uma boa estratégia, porque essa não vai resolver o seu problema vai piorar, porque você vai ser ainda mais maltratado, até morto, né, na sua forma de revolta individual. Também expressa ali a condena da quebra de máquinas, que foi também um movimento muito grande entre os trabalhadores, né, dizendo que é absolutamente explicável porque os trabalhadores quebram as máquinas, porque eles veem que as máquinas substituem, né, as possibilidades que eles têm de vender sua força de trabalho e, portanto, as possibilidades que esses trabalhadores teriam de sobreviver sob o capitalismo. Mas vai dizer o Lenin, essa não é uma estratégia que levaria à solução. E, por fim, ele ressalta a organização e a conquista dos direitos para, neste momento, ele ainda está falando da conquista dos direitos para uma luta proveitosa da classe trabalhadora. Estas são, rapidamente, as observações que eu poderia fazer sobre essa obra. Mas agora eu queria saltar, nos últimos minutos que me restam, para outras obras que eu li, né, de Engels, e ressaltar de forma bastante enfática o otimismo deste ser humano. A confiança e a convicção com que Engels escreve os seus textos e a crença, né, bastante forte de que a revolução, isso já nos textos do final da sua vida, estaria ali, né, para depois de amanhã, muitos criticam dizendo: mas isso é inconsequente, porque a revolução não está dada por causa das condições objetivas e subjetivas, e etc. No entanto, neste momento em que nós vivemos, em que temos pela frente uma situação tão dramática, tão séria, tão terrível, eu quero dizer aos jovens que estiverem aqui nos assistindo: leiam Engels, se não for para compreender tudo, porque a gente vai ter que aprender muito, estudar bastante para extrair tudo de bom que este sujeito trouxe para nós, pelo menos para ver como um senhor, no final da sua vida, tinha tanta convicção e tanta coragem de dizer a todos: nós seremos vitoriosos, porque a vitória pertence à classe trabalhadora. Então, com isso, eu quero encerrar aqui a minha participação, dizendo que é sempre um prazer debater com todos vocês e que a leitura de Engels, neste sentido final que eu disse, a mim parece muito mais assim, a convicção, a força com que ele escreve, com que ele debate, né, as situações que lhe são colocadas, me parece que é muito mais viva, muito mais empenhada do que alguns outros textos do próprio Marx. Era isso que eu tinha para dizer. Obrigada por me escutar nesses minutos. Ok, muito obrigado, Sofia.
pela apresentação. Próximo companheiro a falar, companheiro Oswaldo Cogiola. Mas antes eu vou corrigir aqui um pequeno equívoco, né, que eu deveria ter feito no início da apresentação. Eu falei da mesa 1, mas nós teremos no dia 2 de dezembro, às 15 horas, a mesa 2, 30 anos sem Caio Prado Júnior, os professores Luiz Péricles, da USP, Antônio Carlos Mazeu, também da USP, e também da Unesp, né? Rodrigo Recupero, da USP, e Anderson Del, da Unesp. No dia 3 de dezembro, também às 15 horas, a mesa número 3, 130 anos de Sergito Pereira, com o querido professor José Paulo Neto, da UFRJ, Marcos Del Goio, da Unesp, Marli Viana, da UFSCar, e Davi Maciel, da Universidade Federal de Goiás. E, por fim, a mesa 4 e a mesa 5. A mesa 4, no dia 9 de dezembro, às 15 horas, 40 anos, Sr. Otávio Brandão, o Muniz Ferreira, da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, Irã Roendel, da UFRJ, João Quartinho de Moraes, da Unicamp, e Danilo Matusselli, da Universidade Federal da Fronteira Sul. E a mesa 5, Poder Popular e Revolução Brasileira, dia 10 de dezembro, também às 15 horas, com o companheiro Milton Pinheiro, da UNEB, Edmilson Costa, da Coordenação Nacional do ICP, Ricardo Costa, da Fundação Ginarco Reis, Gabriel Lande, do Lava Palavra. Então, com a palavra, professor Oswaldo Cogiola. Bom, boa tarde a todos. Dá para me ouvir e me ver bem? Sim, professor. Preciso ter uma confirmação. Não, dá para me ouvir e me ver bem? Tá perfeito. Sim, muito bem. Bom, boa tarde a todos os que estão nos assistindo. Boa tarde, em especial ao Rodrigo e à Sofia. Eu ouvi com muita atenção a erudita, é interessante e aguda a palestra da Sofia, e eu vou fazer uma contribuição, se possível, num lapso, inclusive, um pouco menor de tempo. E o que eu gostaria é de, já que está se falando de Engels e a história, de situar Engels na história. Quando se cumprem estes 200 anos, nós temos alguns eventos e algumas intervenções que foram difundidas, inclusive, internacionalmente. Como evento literário, nós temos a republicação, ou melhor, a publicação, acho que a primeira edição em português, inclusive, pelo menos a primeira edição brasileira, da biografia de Engels, de Gustav Meyer. É uma biografia antiga, da década de 30, ou seja, já tem quase um século. E é curioso que ela venha a ser publicada agora, quando já havia sido publicada uma biografia antes, muito mais recente, por uma editora maior, muito mais superficial, interessante, mas muito mais superficial, de Tristram Hunt, um catedrático de história inglês. E, inclusive, o site A Terra é Redonda, onde eu às vezes publico artigos, publicou um breve artigo de Tristram Hunt a respeito de Engels, que nos passa de Engels uma imagem viva, interessante, mas muito restrita ao aspecto humano de Engels. Ou seja, Engels foi um renano que foi um inglês por adoção, gostava do vinho, gostava das mulheres, gostava da boa vida. Em alguma medida, aparecendo, mesmo que o seu companheiro Marx não seja nomeado, como uma espécie de contraposição a Marx, certo? Marx teria tido uma vida muito pobre, muito sofrida, muito austera, enquanto Engels, que foi, como diz a biografia de Tristram Hunt, um comunista de casaca, alguns o chamaram do burguês comunista, porque ele era copropietário, junto com sua família, de uma firma de produção industrial, uma indústria têxtil, que atuava na sua Renânia natal e em Manchester. Ou seja, como uma pessoa que tinha, digamos, acesso muito mais fácil do que Marx a meios financeiros, que, como se sabe, ajudou materialmente Marx em grande medida, e gostava da boa vida, etc. Inclusive, uma biografia, uma das poucas de uma pessoa, já vou me referir,
que merece uma biografia à altura da sua importância histórica, que é Eleanor Marx, a mulher de Karl Marx, Jenny Marx, ou seja, Jenny von Westphalen, a esposa de Karl Marx, onde é falado de que a família Marx e Engels se encontravam com certa frequência para jantar conjuntamente em restaurantes, que Engels sempre pagava a conta, e que Engels tinha o hábito de aparecer em cada jantar com uma mulher diferente, e que isso molestava muito, em particular, a esposa de Karl Marx, que queria um ambiente mais família nesses encontros, e enquanto isso, Engels se apresentava sempre com mulheres diferentes, ou seja, se apresentava como uma pessoa que tinha uma vida sentimental e sexual bastante variada, e não se apresentava com pessoas que pudessem ser consideradas como parte de um ambiente familiar. A partir daí, nós temos, então, uma imagem de um Engels, bon vivant, burguês, não diríamos rico como um grande burguês, mas, digamos, uma pessoa de uma classe média alta, que usou bem o seu dinheiro, porque ajudou Marx, mas era basicamente um bon vivant, certo? E não comparável a Marx em termos teóricos. Por outro lado, uma certa tradição acadêmica, entre os quais posso destacar alguns autores que se dedicaram muito a isso, certo? No caso, poderia mencionar um autor norte-americano chamado Alvin Gutner, mas o primeiro na linhagem é, sem dúvida, uma pessoa que me é cara porque passou grande parte da sua vida na Argentina, que é um professor italiano de filosofia chamado Rodolfo Mondolfo, que em 1912 publicou um livro que foi o primeiro, o pioneiro de uma longa série, chamado O Materialismo Histórico de Friedrich Engels, onde ele acusa, é uma palavra um pouco forte, caracteriza que Engels deturpou, em certo sentido, digamos assim, a teoria de Marx ao estabelecer uma teoria da história excessivamente mecanicista, Mondolfo é de origem hegeliana, e que, de algum modo, pautada por uma espécie de determinismo econômico. Ou seja, que Engels aparece nessa outra imagem como um vulgarizador de Marx e como uma espécie de teórico de segunda categoria se comparado com Marx. Ou seja, que nos chegam de Engels imagens bastante unilaterais. Eu vou me contrapor a elas, mas não somente para resgatar a figura de Engels, porque isto é secundário, certo? Uma boa biografia, a biografia de Gustav Meyer, opõe no verdadeiro lugar histórico em que Engels realmente esteve. E o problema fundamental é outro. O problema fundamental é tentar situar Marx e Engels na história, que é uma coisa que raramente se faz. Eu não li essa biografia de Marx publicada pela Boitempo recentemente, de um autor alemão, espero que faça isso, certo? E outras biografias mais recentes de Marx, uma de um jornalista da BBC chamado Francis Wynn, são muito interessantes porque resgatam um monte de anedotas, etc, etc, mas se caracterizam por um enfoque bastante jornalístico e histórico bastante superficial. Eu tentaria colocar Engels na história, certo? Eu escrevi um livro, esse livro foi publicado em 1995, quando foi o centenário da morte de Friedrich Engels, certo? E quando organizei também um grande simpósio na Universidade de São Paulo. Eu me lembro porque o simpósio teve bastante sucesso, apesar de Engels não ser uma figura tão conhecida, certo? Porque participaram muitos acadêmicos, participou Lula, por exemplo, não falou de Engels, inclusive ele confundiu e quando queria falar de Engels falava em Hegel, e participou Florestan Fernandes, Antonio Cândido, pessoas muito importantes que falaram sobre Engels especificamente, certo? E esse livro que publiquei naquele mesmo ano que fizemos aquele simpósio se chama Engels, o segundo violino. Foi publicado por uma editora, a editora Chamá. Eu queria chamá-lo Engels, o general, porque era o apelido que ele recebia no ambiente familiar de Marx, mas logicamente que num país que tinha saído, fazia não muito tempo, de uma ditadura militar, e que não estava por dentro de que o apelido de O General era um apelido carinhoso dado pelas família Marx a Engels, poderia ser confundido com o fato de que Engels fosse um general de verdade, alguma espécie de general Geisel, certo? Já que também era alemão, ou de origem alemã, certo? Então, o chamei de segundo violino porque
segundo violino, foi uma frase tirada de Engels, meio assim, como se diz, sem pensar muito, numa correspondência, quando Marx já estava morto, dizendo: eu fui, perante Marx, uma espécie de segundo violino, certo? E essa frase, tirada do seu contexto, virou uma espécie de obstáculo a compreender a importância de Engels, porque pareceu que ambos constituíam uma espécie de dupla que ficou junta, vá Deus saber por quê, certo? Não se sabe direito por quê, no qual Marx foi o primeiro violino, ou o intérprete fundamental do marxismo, e Engels o segundo violino. E todo o marxismo, de um modo geral, o que veio a ser chamado de marxismo, um autor chamou de que Engels foi o verdadeiro inventor do marxismo, enquanto teoria, enquanto um conjunto de ideias que merecia um nome diferenciado de todas as teorias que se conheciam até esse momento, o marxismo aparece como sendo o produto da criação de duas pessoas, uma genial, como disse Engels, outra extremamente talentosa, como o próprio Engels, certo? E que teria surgido, digamos assim, do cérebro desses dois gênios que apareceram num dado momento da história e aparentemente, e não se sabe muito bem por que apareceram nesse dado momento, nem por, não porque apareceram nesse momento, sino por quais motivos históricos eles apareceram. E em terceiro lugar, fazendo um último erro, que é considerar Marx e Engels como uma espécie de dupla separada da história. Se sabe que houve outras pessoas importantes em todo esse período, como Wilhelm Liebknecht, colega de, mais jovem do que Marx e Engels, evidentemente, pai de Karl Liebknecht, certo famoso comunista que junto com Rosa Luxemburgo fundou a Liga Espartaco, Ferdinand Lassalle, Moses Hess, que foi quem converteu Engels uma espécie de, chamado simultaneamente de precursor do sionismo, porque defendia uma pátria exclusiva para os judeus, mas que era também um comunista, e foi comunista antes que Marx e que Engels, e foi quem convenceu Engels de aderir àquilo que nessa época já eram conhecidas como as doutrinas comunistas, certo? Ou seja, era simultaneamente um precursor do sionismo e um precursor do comunismo, e que converteu Engels ao comunismo. Portanto, não preciso me alongar mais para explicar a importância histórica que teve Moses Hess, que, no entanto, é um personagem praticamente apagado da história, em que pese Georg Lukács ter-lhe dedicado um volume inteiro, certo? Então, ao nomear todos esses personagens e as circunstâncias históricas em que Marx e Engels viveram, nós podemos entender melhor uma frase também bastante citada de Engels, da qual vou sublinhar uma pequena palavrinha apenas, que é muito importante, que foi a seguinte: já morto Marx, e diante do fato de que o termo marxismo estava se tornando generalizado, já não como termo pejorativo, que era a forma em que utilizavam os partidários de Bakunin, ou seja, os que depois vão ser chamados de anarquistas, certo? Que foram os primeiros em utilizar o termo marxismo, só que num sentido pejorativo, para designar o que eles chamavam de socialismo autoritário. Posteriormente, o termo marxismo passou a ser visto com uma conotação positiva, e Friedrich Engels foi o grande responsável por isso. Porque ele, de algum modo, santificou, entre aspas, evidentemente, ou deu legitimidade ao termo num sentido positivo, ao dizer que é correto que a doutrina, o conjunto de ideias, certo, que aparecem como fundamento do socialismo moderno, levem o nome de marxismo, e aí a famosa frase, porque Marx era um gênio e nós, como máximo, tínhamos talento. Qual é a palavra que eu quero sublinhar dessa famosa frase que eu estou citando de memória, de cor, mas que é praticamente textual, certo? E é bem conhecida, faz parte de uma carta de Engels a Konrad Schmidt, certo? A palavra que eu quero sublinhar é nós. Ele não diz eu como máximo tinha talento. Ele diz nós. O que significa esse nós? Esse nós, em primeiro lugar, inclui Marx, primeiro. E em segundo lugar, inclui, além de Marx e Engels, outras pessoas.
ou seja, que Marx e Engels viam-se a si próprios como partes de núcleo histórico, digamos assim, de pensamento surgido num dado momento da história, que, por chamá-la de algum modo, eu poderia chamá-la, como a chamou com propriedade um historiador muito importante, hoje esquecido, chamado Jan Sigman, que escreveu um primeiro livro decente, verdadeiramente com mérito historiográfico, sobre as revoluções de 1848, a geração de 1848, que, no entanto, já existia na história. Eram os chamados 48 ans, quer dizer, os 40, os 60, como hoje se diz, os 68, né? Na famoso personagem da tirinha de Angeli, certo? Teve uma geração de 48, teve uma geração de 48, que não era uma geração hippie, obviamente, certo? Era uma geração dos revolucionários de 1848 e não era uma geração homogênea, porque dessa geração de 48, naquele momento, alguns foram extremamente conhecidos, porque eram lideranças democráticas, como Lamartine ou Leroy-Rodin na França, ou nacionalistas, como Mazzini na Itália, Kosciusko na Polônia, Kossuth na Hungria. Foram eles os que ocuparam o primeiro palco do cenário histórico naquele ano de 1848, enquanto Marx e Engels ocuparam, junto com outros, não apenas Marx e Engels, e aí que está o nós, exatamente, certo? Um lugar secundário, porque representavam, dentro da geração de 48, a corrente política e ideológica que via a revolução não apenas como uma revolução que deveria conduzir à emancipação nacional das nacionalidades oprimidas, à separação da Hungria, do Império Austro-Húngaro, da Polônia, do Império Russo, ou à formação de nacionalidades que estavam dispersas, como a unificação italiana e a unificação alemã, certo? Heine, eu deveria mencioná-lo como uma, era uma pessoa muito mais conhecida que Marx e Engels naquele momento, certo? Como um dos ideólogos da jovem Alemanha, assim como Mazzini o era da jovem Itália, como Kosciusko era da jovem Polônia, como Kossuth era da jovem Hungria, essa juventude de 1848 que tinha, no entanto, um núcleo crítico, que não se limitava a colocar a revolução em termos democráticos, como se colocava na França, a República Social, certo? Ou em termos nacionais, como se colocava na Itália, na Alemanha, ou na Hungria, na Polônia, etc., sino que diziam que esse era apenas o primeiro passo em direção de uma revolução mais profunda que iria acabar com todas as opressões de classe, como já o colocava o Manifesto Comunista, publicado exatamente em fevereiro de 1848. Ou seja, não se seria, como diz o próprio Manifesto, uma mera repetição das revoluções precedentes, em particular da Revolução Francesa de 1789, mas uma revolução que começaria como a Revolução de 1789, mas que não se deteria nesse estágio, porque já existia uma nova classe social que poderia levar essa revolução a um porto que a Revolução Francesa tinha apenas esbozado sem conseguir atingir, que era o ponto da eliminação da propriedade privada e da elevação dos explorados à classe dominante. Que explorados eram esses? E aí teve a singularidade de Marx e Engels, mas não só de Marx e Engels, sino também dos seus colegas da Liga dos Justos, que se transformou em Liga dos Comunistas, Weitling e outros, certo? De que esses explorados eram muitos, mas dentro deles havia uma classe que se caracterizava por não ter mais do que suas correntes a perder. Essa classe era o proletariado não apenas industrial, mas o proletariado que nesse momento sim era majoritariamente industrial. E novamente aqui o termo proletariado também não pertence a Marx e Engels, pertence a um membro dessa geração que pensava em termos políticos, em termos semelhantes a Marx e Engels, que se chamava Luiz Augusto Blanqui, o revolucionário francês por excelência. Uma vez eu escrevi um artigo e o chamei o Che Guevara do século XIX, certo? Que tinha usado o termo proletário no sentido em que o conhecemos atualmente, em que usamos atualmente, certo? E num julgamento a que ele fora submetido depois de tentar organizar uma insurreição no ano de 1842, e que foi o primeiro a usar o termo ditadura do proletariado. Como nós podemos ver, muitas ideias que posteriormente vão ser adjudicadas
a Marx e Engels, quase que en exclusividade, já existían no ambiente da súa época e moitas delas non eran de autoría de Marx e Engels. Marx e Engels as usaran para si propias. A idea de revolución permanente que os trotskistas costuman adjudicar, costumamos, porque é verdade, a Marx como idea central do balanço do fracasso das revoluciones de 1848, tamén non foi criada, en primeiro lugar, a idea vem da Revolución Francesa, vem das reflexões de Saint-Just, que foi un dos principais revolucionarios, certo, da Revolución Francesa. E a termo, Revolución Permanente, Revolución em Permanência, vem de un dos colegas e adversarios de Marx dentro do movimento democrático alemão, que participou e teve un papel dirigente na Revolución de 1848 na Alemanha. Foi utilizada no sentido en que Marx vai posteriormente utilizada por un revolucionario alemão chamado Gottschalk. Então, eu já lancei aquí toda unha serie de nomes, non vou facer a lista, mas nomes bastante numerosos como para caracterizar claramente que ese nós de Engels, quando diz nós tínhamos como máximo talento, se refere a un conjunto bastante grande de pessoas, não homogéneo em absoluto, mas un conjunto bastante grande de pessoas. O que significa que o que posteriormente vamos a chamar de teoria marxista surge nesse bollo, claro que con súa singularidade, mas surge no quadro de unha interação histórica, diante de un, o Rodrigo vai falar, porque unha palavra que eu sempre vejo que ele usa permanentemente, dentro de unha processualidade histórica. E dentro dessa processualidade, Marx e Engels ocupan un lugar relevante e crítico porque conseguen superar, certo, os que no máximo tiñan talento, certo, que eran todos revolucionarios, certo, de unha maneira crítica e de unha maneira extremadamente rica, porque pertencían a esa geração. E sem essa interação, não teriam podido formular as ideias que formularam. Pensar que poderiam tê-la formulado simplesmente a partir da leitura de Hegel e de inverter a dialética hegeliana para transformá-la numa dialética materialista é pensar de maneira ingênua. Foi o quadro da história. Há uma frase de Jan Sigman em 1848, as revoluções românticas e democráticas da história, diz que foi uma revolução tão profunda e tão abrangente que exigia a situação histórica homens extraordinários. Ele não estava se referindo especificamente a Marx e Engels, e é bom que não tivesse se referido especificamente a Marx e Engels, porque o interessante é que ele, de uma maneira talvez inconsciente, estava definindo o caráter extraordinário da contribuição de Marx e Engels como parte de um processo ou un movimento histórico moito máis amplo posibilitado pela propia historia, non unha historia feita por forzas históricas anónimas, mas unha historia feita por clases sociais, feita por nações, feita por povos e feita por intelectuais, que Marx e Engels iso eran, certo? Que procuraban interpretar e agir políticamente dentro dese movimento histórico. Ese é o verso do marxismo. E sem esse verso, o marxismo não teria existido. Segunda questão, e eu quero ir concluindo com isto, é o seguinte. Qual foi a contribuição específica de Engels dentro desse contexto? A contribuição específica de Engels foi a seguinte. Aqui a Sofia falou, a da origem da família, da propriedade privada do Estado, falou de a situação da classe trabalhadora na Inglaterra, falou, acho que também, da dialética da natureza, não mencionou, e seria importante mencionar, a primeira obra de economia política, ou de crítica de economia política da dupla, que é devida não a Puma, a pena de Marx, sino a de Engels, em 1843, as outlines, ou fundamentos de uma crítica de economia política. Obra que Marx, em um escrito, numa carta, também qualificou de genial, ou seja, que Marx reconhecia gênio no seu companheiro, enquanto Engels reconhecia gênio no outro, certo? E a famosa frase de Marx, em uma carta a Engels, você sabe que eu sempre acompanho teus passos. Engels ia um passo na frente. Foi o primeiro em dar o passo em direção da crítica da economia política, o primeiro em dar o passo em direção da classe operária organizada. Engels incorporou, Marx incorporou a Liga dos Comunistas por iniciativa de Engels, e o primeiro em colocar o caráter revolucionário do proletariado a partir do seu ser social, certo? Que é esse o conteúdo que é desenvolvido a partir de uma obra como A Situação da Classe Trabalhadora na Inglaterra. Eu quero notar o seguinte, tanto a crítica, a primeira versão da crítica da economia política, quanto
a situação da classe trabalhadora na Inglaterra foram obras redigidas por Marx, quando ainda, por Engels, perdão, quando ainda não interagia, não colaborava diretamente com Marx. Ou seja, que Engels era um teórico com todas as letras e totalmente independente. Só por essas duas obras já ocuparia um lugar destacado na história das ideias. E repito, essas obras foram não somente redigidas por Engels, foram redigidas por Engels sem nenhuma influência de Karl Marx. Ou seja, que Engels as pensou antes de ter uma relação de colaboração com Marx e as pensou por conta própria, certo? Última palavra. Engels foi mais abrangente que Marx. Engels não tinha a formação acadêmica que lhe permitia ter essa formação filosófica que permitiu a Marx conceber O Capital, uma obra que nunca acabou. Porque Engels a teve que concluir publicando os volumes 2 e 3, e como todo mundo sabe, como se chama, há pessoas que falam que em parte do volume 2 e 3, na verdade, são da autoria de Engels, inclusive que o culpabilizam, certo? Por algumas supostas simplificações em que Engels incorreu nesses volumes 2 e 3. Eu diria um pouquinho mais, certo? Engels não se dedicou apenas a vulgarizar, o fez, sim. Por quê? Porque a vulgarização era necessária, porque Engels viveu, o que Marx não viveu, a era dos partidos operários de massa, e em grande parte foi responsável por essa era, como organizador da Segunda Internacional ou Internacional Socialista. Era necessário que a nova teoria fosse apresentada em termos mais acessíveis. Engels se deu a essa tarefa, não a confiou ninguém, ele a tomou para si próprio, embora outras pessoas já também estivessem fazendo, e nem todos eram marxistas. O primeiro grande resumo importante do Capital foi o blog do anarquista italiano, chamado Carlo Cafiero. E, finalmente, Engels se deu uma tarefa que era teoricamente mais abrangente que a do próprio Marx, certo? Porque Dialética da Natureza é uma tentativa de chamar, de dar um fundamento àquilo que era chamado de dialética materialista, um fundamento real. É uma ruptura com Hegel, no sentido em que Hegel atribuía ao método dialético vigência apenas para os processos ideais, os processos da mente humana e os processos sociais, mas não para os processos da própria natureza. E o que fez Engels não foi simplesmente estender o método dialético à matéria, como dizendo, bom, se vale para a cabeça e se vale para os homens agindo em sociedade, vale também para a matéria, uma ideia que pode ser em si mesmo arbitrária, certo? Senão que tentou restabelecer a unidade entre ciências da natureza e o que posteriormente vai ser chamado de ciências humanas ou ciências sociais, e que nesse momento era mais conhecido sob o nome genérico de filosofia, dizendo que era necessário recuperar essa antiga unidade que tinha se perdido com a separação entre o pensamento acerca da mente humana e da sociedade, a filosofia, e as ciências naturais, que era característica dos primeiros gregos, que essa separação entre ciências humanas e ciências naturais tinha sido um passo necessário da história, mas que a história colocava uma era histórica que colocava a necessidade da reunificação daquilo que tinha sido, por necessidade do desenvolvimento intelectual da humanidade, separado. Engels, portanto, tem uma obra que é mais abrangente do que a do próprio Marx, embora ele próprio reconhecesse que fosse menos profunda. Não vou entrar em muitos detalhes a respeito da obra de Engels, do anti-Düring, que foi mencionado por Sofia, etc., e da acusação que lhe é feita de simplificar em excesso. A acusação de simplificação, alguns autores a estenderam nos últimos tempos ao próprio Marx, dizendo, como disse, por exemplo, Marcello Musto, um autor italiano que fez uma edição muito erudita do Capital, que Marx simplificou o primeiro capítulo do Capital, aquele que trata da mercadoria, que é extremadamente complexo e abstrato, lo simplificou em demasia e fazendo perder todo o conjunto da sua riqueza pela necessidade de expor a sua doutrina, a sua teoria, a um público mais amplo. Ou seja, que a acusação de vulgarização simplificadora que é lançada contra Engels, ultimamente também é lançada contra o próprio Marx, e já não se sabe para quem vai ser lançada no futuro. Este é um debate à parte, eu não vou entrar nele agora, mas eu quero dizer o seguinte: Engels não apenas fundou
aquele corpo de ideias que posteriormente vai ser chamado do marxismo. Ele o fez como parte de um conjunto amplo de pessoas, certo? Que foram uma geração que teve seus sucessores, certo? Nas revoluções subsequentes, em particular na Comuna de Paris. E, em segundo lugar, Engels não somente adaptou, criou a ideia de um corpo teórico que posteriormente vai ser chamado de marxismo, o que já na época dele era chamado de marxismo, sino que sem a sua contribuição teórica, na dialética da natureza, na origem da família, na situação da classe trabalhadora na Inglaterra, na questão da moradia e um monte de outros textos que são incrivelmente ricos e abrangentes, sem a sua contribuição, o tal de marxismo nunca teria existido. Portanto, estamos hoje prestando homenagens aos 200 anos do seu nascimento, certo? A este gigante da história e gigante do pensamento, certo? Não o reduzam, como eu fiz numa piada que fiz, ao Maradona do marxismo. Ele foi muito mais do que isso. E nossa saudação ao grande Diego, certo? Que foi também o nosso ídolo argentino e o nosso ídolo da classe trabalhadora argentina. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Codiola. E sem delongas, passamos para o companheiro Paulo Bassotti fazer suas considerações. Tá tudo bem aí? Bom, eu tive alguns problemas técnicos, mas eu espero que a gente supere isso. Depois dessas duas colocações da Sofia, quem eu cumprimento, e a do Codiola, me resta um caminho, apontar algumas questões em relação ao Engels. Me resta um caminho de chamar a atenção para um ponto entre a colaboração, a produção e a elaboração de uma elaboração teórica num campo que me parece que existe uma convergência entre Marx e Engels que não dá para se questionar. Eu estou me referindo à reflexão teórica no campo da política e no campo do Estado. Em especial, eu vou destacar aqui, que foi objeto de algumas reflexões minhas, a participação de Engels na elaboração, na conceitualização e no combate, é sempre bom acentuar essa ideia de combate, né, ao fenômeno denominado de bonapartismo, que eu, a partir da leitura dos textos de Engels e de Marx, costumo chamar a forma característica da dominação burguesa no seu período contra-revolucionário. Período contra-revolucionário que se inicia após o fracasso das revoluções burguesas, as revoluções de 1848 e 49, no momento que se explicita o quadro da luta de classes modernas, momento em que a burguesia trai o proletariado e os movimentos populares nacionais daquele exato momento e passa a trilhar o período de contra-revolução. As figuras políticas desse momento de reação burguesa mais significativas são a de Luiz Napoleão e a de Bismarck. A França apresenta-se como um caso clássico do bonapartismo e o caso alemão do Bismarck como uma variante. O primeiro foi mais tematizado por Marx e o segundo por Engels.
Eu parto do princípio, né? Quer dizer, nessa minha pesquisa, eu peguei uma série de troca de correspondências entre Marx e Engels, exatamente no momento em que você tem o golpe de 1851, né? No mês de dezembro, né? Marx e Engels trocam uma série de correspondências a respeito do acontecimento francês, e nelas fica patente que essa captura e da especificidade desse fenômeno de dominação burguesa foi elaborada a quatro mãos. Isso fica claro na primeira carta, imediatamente após o golpe de dezembro, em que Engels manda, no dia 3 de dezembro, comentando os acontecimentos franceses, ele não só fornece o título da futura obra de Marx, mas como também fórmulas felizes que serão acolhidas quase que integralmente e replicadas, né? Repetidas por Marx, né? Na sua obra O 18 Brumário. Desde a consideração de Napoleão como uma figura estúpida, desprezível, cretina, imbecil, e o que é mais importante, a ideia de farsa e de farsante, e o golpe de 1851 como paródia, momento descendente, medíocre e covarde burguês, contrastando com a trajetória, com a trágica, com a tragédia do 18 Brumário de Napoleão, que é um momento, representa um momento ascendente e heróico, audaz e revolucionário da burguesia. Essas ideias, né, principalmente de farsa e de tragédia, permeiam toda a obra de Marx. Na realidade, nessas cartas, ainda em dezembro, Engels chama a atenção que o bonapartismo se apresenta como uma manipulação do sufrágio universal e que, com a implantação do sufrágio universal, na sua forma plebiscitária, ainda no mês de dezembro, sacramenta o golpe de Luiz Napoleão. Nota-se também, nesse exato momento, a desagregação dos partidos políticos burgueses, né, e a ausência, né, com essa desagregação dos partidos políticos burgueses e da cisão daquilo que aí é o Marx que vai chamar a burguesia parlamentar e a burguesia extra-parlamentar, né? Uma das características do bonapartismo aparece já nessas cartas também como uma política de manobras e de jogo entre as classes. Ainda nessas cartas, né, Engels chama atenção da necessidade do regime recém-instalado de ter que promover de tempos em tempos guerras externas, expansionistas, como forma de sobrevivência do regime. Onde, mais uma vez, Napoleão vai querer se apresentar como o libertador das nações e como defensor dos povos e das nações. Na realidade, tudo isso encobre um escancarado nacionalismo chauvinista. Mais uma vez, ainda nessas cartas, Engels envia para Marx
antes do final do ano, uma carta onde ele chama a atenção de que Vadim Maia, antigo companheiro da Liga dos Comunistas, que, assim como tantos outros, emigraram no período pós-revoluções de 48, 49, para os Estados Unidos. Vadim Maia, lá nos Estados Unidos, atuando junto aos imigrantes alemães, elabora, né, pensa em elaborar um jornal, né, uma revista chamada A Revolução, e solicita a Engels que Engels escreva algo em relação aos acontecimentos franceses. Engels fala para Marx que ele está impossibilitado de exercer essa tarefa e transfere a Marx a incumbência desta tarefa. E ainda acrescenta de que ele não tem dúvida nenhuma que Marx, que é um profundo conhecedor da história francesa, fará uma obra que fará história. A verdade é que a primeira publicação do 18 Brumário vai se dar nos Estados Unidos. Poucos exemplares chegam ao continente europeu, e aqueles que chegam ao continente europeu são na fronteira da Alemanha, são retidos pela repressão prussiana. É bom que isso seja venha, né? É bom que se chame atenção para isso, que essa obra, que é considerada uma obra paradigmática, né, da política, do pensamento político de Marx, ela só vai ter uma reedição novamente em 1867, se não me falha a memória. Obra de valor que ficou, que poucos tiveram acesso. Com relação ao caso alemão mais trabalhado por Engels, ele vai ser tratado em 1872, exatamente pós-comuna, a propósito da crise da habitação na Alemanha, né? Característico, né? Crise de habitação é característico de um país em vias de completar a sua revolução industrial. Neste texto, Engels discorre sobre a forma particular do capitalismo alemão e destaca o atraso industrial, a forte presença nesse processo, né, de desenvolvimento capitalista alemão, a forte presença do elemento agrário, principalmente dos grandes proprietários de terra, Junkers, e a debilidade e incompletude política da burguesia alemã, que dará um conteúdo débil e covarde. Chama atenção também, nesse texto, Engels, a presença forte da burguesia estatal prussiana. Dois anos mais tarde, nas guerras camponesas na Alemanha, no prefácio, Engels volta ao tema e vai colocar que todo esse processo é um processo de uma transição da arcaica monarquia absoluta prussiana à moderna burguesia bonapartista. Aí o bonapartismo aparece como uma forma suave de realização da Revolução Burguesa na Alemanha, onde há um processo de conciliação entre os proprietários de terra, representando o velho, e a burguesia alemã,
que abdica do poder, de exercer o poder político direto. Essa situação vai mostrar a indiferença frente ao político da burguesia alemã, que irá concentrar seus esforços na atividade privada. Ou seja, é uma burguesia despolitizada, que reduz a sua ação pública e se concentra tão somente na sua atividade econômica. No caso francês, diferentemente, daí eu tomá-lo como um caso clássico, o bonapartismo na França se dá numa situação em que a burguesia conquista o poder político, em 1948, na sua forma mais exemplar, que é uma república parlamentar, com base no sufrágio universal. República parlamentar que não se sustenta, né, todo o processo de 48 e 49, uma burguesia parlamentar que não se sustenta diante de um novo sujeito que ganha a cena política, que é o proletariado. Então, diante de um proletariado ameaçador, a burguesia francesa abre mão do exercício direto do poder político, abre mão dos seus partidos políticos, da sua burguesia parlamentar, e se une em torno daquilo que Marx vai tratar do Partido da Ordem, que na realidade é a união de todas as frações burguesas que acabam conciliando seus interesses para fazer frente à ameaça vermelha. E assim abre campo para o aventureiro. A situação, essa situação em que a burguesia abdica, né, ameaçada e temerosa diante do proletariado, abdica seu papel político, abre campo para que surja um aventureiro ou uma instituição, ou ambos, né, no sentido de preservar a paz e a ordem. Queremos segurança para poder desenvolver as nossas atividades econômicas. Voltando para o caso alemão, qual é a diferença? No caso alemão, do bonapartismo alemão, a burguesia alemã não havia conquistado o poder político. E a conciliação aqui não se dá, que ocorre, não se dá entre as frações burguesas, mas se dá entre as velhas classes feudais agrárias alemãs e a jovem burguesia industrial nascente. O que há em comum os dois casos é a condição de atraso de desenvolvimento capitalista industrial frente à Inglaterra, mais acentuado no caso alemão do que no caso francês. O que pode se observar nos textos de Engels, e eu estou pulando uma série de outros textos, e de Marx, é que a política bonapartista sempre aparece como uma alternativa da burguesia diante da impossibilidade de sua continuidade de dominação. Bom, eu queria fazer um comentário, né? Que, ainda indo mais ou menos na linha daquilo que o Cogiola estava falando, né? Essa ideia, né, do Engels como um comunista de casaca. É bom que não se esqueça jamais
que, se Engels usava e gostava de roupas boas, boas bebidas, e não fazia voto nem de pobreza, nem de castidade, não podemos esquecer que logo depois, com a derrota de 49 na Alemanha, Engels tira a casaca e veste o uniforme e vai lutar na região de Baden, se não me falha a memória, junto com as forças de Willich. Eu queria acentuar ainda uma coisa que me parece muito importante. Cogiola chamou atenção, e com toda a propriedade, que Engels sempre chegou antes numa série de coisas, tanto na pesquisa, mas como também a proximidade com o movimento operário, muito antes que Marx. Isso se deve ao próprio histórico. A Sofia já havia dito que Engels é filho de industrial, do ramo têxtil, e de uma família extremamente religiosa, pietista, e que ele, desde a sua adolescência, ele entra em conflito com a sua família, e principalmente com a figura do seu pai, autoritário, e que também, desde muito cedo, ele entra em contato com a situação do novo ser social que está nascendo, que é o proletariado, que vive à margem do mundo de riquezas produzida pelo capitalismo. Sendo assim, aos 16 anos, por literatura, poesia, pelas artes, enfim, em 1836 escreve um poema, um protesto de rebeldia contra a moral despótica do pai e a sociedade hipócrita e dissimulada dominada pelo Estado absolutista burocrático prussiano, onde mostra sua indignação contra o pauperismo dos trabalhadores das fábricas, de sua família e da região. O que eu estou querendo chamar a atenção? Que, antes de chegar à Revolução Social, Engels passa por um processo de revolução individual. E esse processo de revolução individual, que significa um rompimento da sua condição de classe social e da religião, é muito mais turbulento e muito mais difícil do que de Marx. Mais uma outra coisa que também vale a pena. Aos 18 anos, Marx também é pioneiro, diferentemente de Marx, como articulista. Ele escreve para uma revista, começa a escrever através de um pseudônimo, Friedrich Oswald, passa a contribuir para uma revista Telegraph für Deutschland, de Hamburgo. Nessa revista, ele escreve dois artigos, cartas de Wuppertal, onde desenha o quadro das relações sociais, políticas e religiosas, em especial das condições de degradação de vida material e espiritual dos trabalhadores de sua cidade, Barmen. Bom, a gente pode considerar que essa trilha do poema a esses artigos das cartas só podia desembocar
no texto de Juventude, né, de Engels, nas condições da classe trabalhadora inglesa. E também é bom ressaltar que se o pai autoritário o impedia de várias coisas e o obrigava a fazer outras coisas, é o seu pai autoritário que joga ele no centro, né, na ponta do sistema capitalista. É ele que vai levar Marx pós-44, né, o encontro dos dois, vai levar Marx à Inglaterra para que tome contato com o movimento cartista nascente. É bom também dizer que Engels, já nesse período, né, inicia seus trabalhos, continua seus trabalhos de jornalista, contribuindo para vários jornais cartistas. Bom, eu tenho a impressão de que era isso que eu tinha a dizer a vocês. E agradeço o convite que foi feito. Ok? Bem, obrigado, Paulo, a sorte. Passemos, então, para o professor Rodrigo Medina, que é o próximo palestrante. Professor Medina. Saudações a todas e a todos, aos camaradas do Instituto Caio Prado Júnior, a militância do MUP, Movimento por uma Universidade Popular, da Unidade Classista, do PCB, aos camaradas que compõem essa mesa com importante temário, não é, e que importa resgatar as luzes do tempo presente. Não é? Vamos lembrar, por exemplo, a partir da ciência histórica, não é, que um Engels, historiador, é exatamente aquele que afirma que toda e qualquer incursão sobre o passado só faz sentido tendo o investigador os pés cravados do tempo presente, não é? Bom, eu vou tentar aqui me somar às reflexões que me precederam, tratando das contribuições feitas pelo Engels à ciência militar do século XIX e às teorias da guerra, que extrapolam, inclusive, a categoria dos seus ditos escritos militares, me debruçando sobre reflexões elaboradas propriamente acerca da Comuna de Paris. A começar, a condição de um dos mais eruditos analistas militares do seu tempo, que é atribuída a Engels e reconhecida internacionalmente, pelo menos desde a década de 1860, condição essa que é mantida até o final da sua vida, nesses dois séculos póstumos acabou, digamos, à sombra das contribuições que resultaram no assentamento da crítica da economia política e do materialismo histórico dialético, que são, como sabemos, pedras angulares do marxismo clássico, não é? A não ser, por óbvio, para aqueles poucos conhecedores de mais de uma centena de escritos que demarcaram, então, a participação do Engels no desenvolvimento da ciência da guerra no século XIX. Esse repertório textual, quando organizado, aparece escrito desde os textos publicados entre 1853 e 1856 pelo New York Daily Tribune, tratando-se de 170 artigos sobre conflitos internacionais, escritos exatamente no mesmo período em que se dava a Guerra da Crimeia e sobre a qual 92 desses textos acabaram versando. Também os estudos sobre os exércitos europeus, publicados pelo Putnam's Monthly, no final de 1855, os primeiros verbetes sobre temas militares publicados pelo The New American Encyclopedia, de 1857 a 1860, além de artigos que ganharam as páginas do inglês The New Volunteer Journal for Lancashire and Cheshire e do alemão Allgemeine Militar Zeitung, somando outros 107 artigos, por sua vez publicados entre 1857 e 1862, exatamente o período em que se consolida o prestígio do Engels em textos sobre a guerra.
mas chegam os tidos escritos militares apenas até a década de 1860, quando os pontos de maior tensão das relações internacionais passam a ser os casos tardios das unificações italiana e alemã e as suas respectivas guerras intestinas. Sobre o tema, ainda em 1859, Engels publicou O Pó e o Reno, e ao longo da década seguinte, passou a se debruçar com afinco à produção de análises sobre questões militares e incursões sobre o espectro teórico da guerra, incursão da qual resultam conceitos que para nós serão valiosos nessas reflexões, o de guerra revolucionária e o de exército revolucionário, entre outros contributos que o consagrariam como um estrategista militar da Revolução e um dos mais eruditos estudiosos dos exércitos europeus. Quanto aos temas abordados nesses escritos, eles varrem uma temporalidade bastante extensa, não é? Que se estende da antiguidade até o século XIX, a maior parte desses textos se dedica ao século XIX, tratando de um temário também amplo que vai da organização dos exércitos, dos contingentes de conscritos, de batalhas decisivas em guerras europeias, sobretudo do século XIX, dos avanços técnicos da indústria bélica, sobretudo tentando dar conta da chegada de elementos da Revolução Industrial do século XIX ao campo da produção de utensilagem ofensiva bélica, de inovações táticas e estratégicas que espelham essas inovações técnicas, também de engenharia e logística militar, e uma série de verbetes que vão desde a utensilagem bélica que eu mencionei, às armas das forças armadas, não é? Artilharia, infantaria, marinha de guerra, entre outros verbetes. O conjunto dessa literatura revela uma escrita que destoa de forma bastante contundente das convencionais narrativas militares, estas descritivas, factuais e comprometidas, tanto com a caserna quanto com as chancelarias. Comuns também, então, a história diplomática serviu à legitimação dos estados modernos em seus processos formativos. Em seu lugar, nas linhas escritas por Engels, os exércitos ganhavam historicidade e as guerras, bem como todos os seus elementos constitutivos, passavam a ser analisadas a partir da tessitura social por sobre a qual ela se desenvolvia, bem como inovações técnicas eram associadas aos termos do desenvolvimento técnico-industrial em marcha, sobretudo nas realidades de capitalismo desenvolvido. Mas essa cronologia e repertório temário dos escritos militares findam antes que Engels tivesse se ocupado do desenvolvimento e dos destinos da Comuna de Paris de 1871, cujas análises são então inseridas noutro cômputo, não é? O dos escritos políticos, como se não fosse a guerra, propriamente a guerra do capital contra o trabalho, forma e conteúdo do massacre dos comunards, também a continuação da política por outros meios, correndo aqui então de empréstimo a sentença elaborada pelo general prussiano Karl von Clausewitz. Desta outra textualidade, então, portanto, fora da chancela dos escritos militares, é que nós recuperaremos aqui, então, as reflexões de Engels sobre a guerra, exército, guerra revolucionária e exército revolucionário às luzes, melhor dizendo, não é? No ocaso da Comuna de Paris. Em texto dirigido aos membros da Associação Internacional dos Trabalhadores na Europa, nos Estados Unidos, datado de 30 de maio de 1871, Karl Marx afirmava a Comuna de Paris como uma esfinge que afligia o pensamento, ou melhor, o espírito burguês. Mas não é apenas a burguesia daquele tempo que a Comuna imporia os seus enigmas, tal qual a esfinge às portas de Tebas, não é? No texto escrito por Sófocles. É sobretudo a esquerda mundial, em seus mais diversos matizes, contemporânea ao seu decurso e no porvir dos seus desdobramentos, que os mais consistentes problemas acabaram sendo elaborados. Dentre eles, colheremos aqui as reflexões elaboradas por Engels, tanto acerca da guerra nacional movida contra as classes sublevadas na França, quanto a percepção sobre a condição da guerra civil em processos revolucionários e as concepções de guerra revolucionária e de exército revolucionário imbricadas aí, nesse caso, em concreto.
pensar a guerra a partir desses marcos e dos seus funestos resultados, né, para aqueles que, antes de tombar, lograram assaltar os céus, não é, como caracterizou alegoricamente Marx ao tempo dessa experiência até ali exitosa, implica revisitar os temas de uma teoria, ou os termos de uma teoria da guerra, nas fundações do materialismo histórico dialético, coisa que é pouco reconhecida, não é, tanto numa ciência militar quanto numa história social da guerra. Não apenas porque caíram os comunards frente às tropas do exército regular, esse sob ordens de Adolphe Thiers, definindo os destinos da comuna no anverso de todas as suas aspirações e notáveis realizações, mas porque, abrindo-se a etapa da guerra civil, o despreparo manifesto pelos revoltosos e o preço pago por isso em vidas e em possibilidades, sobretudo concretas, de transformação da realidade social, deram razão a uma série de elaborações sobre a correlação guerra e revolução, não é? Colheremos, então, daí uma indagação central elaborada pelo Marx às luzes dessa experiência. Tivessem sido exitosos em seus propósitos, bastaria tomar o controle da institucionalidade do Estado e nele de seus órgãos oniscientes, dentre os quais o Exército Permanente, para que se fizesse operar o Estado em favor da emancipação dos subalternos e não mais para a manutenção das relações de exploração que agrilhoavam a classe trabalhadora na base da estrutura econômica, ou seria necessário destruí-lo, o Estado, a fim de recompô-lo noutros termos, dando-lhe nova coerência e forma, incluso as armas. São indagações que compõem o mesmo espectro e nos dirigem a uma análise mais detida sobre o problema da guerra nas elaborações que semearam tradições marxistas. Esse questionamento dirigido à classe operária por Marx é seguido pela assertiva de que tanto exércitos permanentes quanto aparatos policiais, burocracias administrativas, clero e magistratura constituíam-se como órgãos onipresentes, circunscritos à cúpula centralizada de poder, na institucionalidade do Estado, desde as monarquias absolutistas saídas das estruturas medievais de governo e sociedade, adentrando ao processo de formação dos Estados modernos como instrumentos de luta da burguesia citadina contra a feudalidade em declínio, preparando o seu domínio de classe posterior. Essa caracterização feita por Marx do Estado absolutista no Ocidente destoa um pouco, né, daquela elaborada pelo Engels, mas eu não pretendo tratar efetivamente dessas divisas nesse momento. A afirmação ela é ancorada na defesa de uma racionalidade que teria animado todo o processo de organização dessa maquinaria institucional a partir de uma complexa hierarquização baseada na burguesa concepção de divisão do trabalho social. Apesar dessa condição, órgãos como o Exército só se tornariam instrumentos efetivamente burgueses com a demoção de uma série de entulhos medievais, estruturas em decomposição, mas ainda resistentes às mudanças em curso e precipitadas pela inserção do trabalho livre assalariado no mundo da produção de bens de consumo, tanto quanto do domínio de uma pujante burguesia mercantil sobre todos os elementos da circulação comercial em rotas de longo curso, almejando um duplo salto a partir da preponderância até ali alcançada, tanto na direção do controle pleno das relações de produção, quanto no sentido da superestrutura jurídico-política, esse que só seria dado no final do século XVIII em França, enquanto seu domínio pleno de classe seria facultado pelo capitalismo, entre aspas, verdadeiramente existente na forma que lidera a Revolução Industrial, por sua vez consolidada na primeira metade do século XIX. No entanto, para Engels, a burguesia francesa teve condição de dominância política apenas durante os dois anos de experimento republicano, de 1849 a 1850, como bem lembrou o professor Barchotti, não é? Garantindo a sua preeminência com a outorga do poder político que cumulara até ali ao Império de Luís Bonaparte e, mais propriamente, ao Exército, a partir de então, não é? Com o advento de uma burguesia industrial e a sua contraparte, o proletariado, reconfigurando-se as relações capital-trabalho a partir do implemento da maquinaria fabril e do trabalho alienado no mundo da produção de bens de consumo, as contradições de classe se asseveraram de tal forma
e da superestrutura jurídico-política, o Estado, uma vez desvencilhado dos agentes e das mentalidades da ordem senhorial anterior, assumiu a forma de poder nacional do capital sobre o trabalho. Vamos lembrar que essa é a caracterização feita pelo Marx, não é? Nesse processo que é o de transição entre feudalismo e capitalismo, apesar de os fundadores do materialismo histórico dialético não terem usado este termo para referir as mudanças em marcha. Sua função primal seria de manter as classes subalternas, agora o proletariado urbano primordialmente, subjugados pelos interesses dos proprietários dos meios de produção, valendo-se para isso dos seus aparatos formais de repressão, que como instrumentos do capital foram operados para a crescente exploração da força de trabalho ao passo da otimização das taxas de lucro na estrutura econômica às classes proprietárias. Essa condição em França só teria sido alcançada em 1830, quando em termos jurídicos formais teriam caído uma série de privilégios senhoriais frente aos interesses do capital, já de frente ao seu mais vultoso antagonista, a classe operária. É o tom este, o do republicanismo, que ao tomar controle do Estado francês, dirigiu-se ao inimigo de classe de outrora, partidários da realeza e demais oligarquias fundiárias, afagando as suas incertezas com claras demonstrações de que a República Social significava, para a classe trabalhadora, a perpetuação da sua sujeição sob nova clava e novo algoz, não é? Não é caso idêntico, não é? Mas há paralelos notáveis com a realidade alemã, ainda que tardia a sua condição de unificação nacional e de consolidação das suas burguesias, não é? Como classes sociais. Engels esclareceu, tratando então da condição tardia do caso alemão, que foi aqui lembrada também pelo professor Barsotti, que as alianças pactuadas pela burguesia a fim de garantir o seu poder de classe se deram todas com os elementos reacionários da ordem senhorial imediatamente anterior. A realeza, o exército, a aristocracia rural. Não é? A aliança entre as classes proprietárias na estrutura econômica e os agentes da superestrutura política, incluso aqueles sem mais equivalente em capacidade de pagamento, não é? Acompanhada do agigantamento do proletariado urbano e do processo de tomada de consciência acerca da sua expressão e potencial de transformação da realidade social, teve como condição o recrudescimento dos aparatos de repressão, exército e polícia em primazia, sobre os esforços de organização da classe trabalhadora. Em termos análogos, para Marx, a república parlamentar que teve à frente Luiz Bonaparte é a expressão, para os trabalhadores, de um confessado terrorismo de classe, que não se alterou com o golpe de Estado fundador do Segundo Império, senão acabou explicitado quando, como resultado da desastrada atuação internacional do autoproclamado imperador, a Prússia acabou tragando a França aos seus estratagemas de guerra no interesse da unificação nacional alemã, sob a insígnia do sangue e aço, não é? Das estratégias de Otto von Bismarck, o que teria custado como ônus ao perdedor o término do seu próprio regime. Mas na marcha dialética da história, a contradição gerada pelo Império não foi a guerra franco-prussiana per se, senão um movimento que se ergueu exatamente das exéquias e dos escombros da destruição humana e material dela decorrente, a Comuna de Paris. A forma peculiar do republicanismo social proclamado pelos comunares batia-se com o propósito de um império restabelecer o poder de classe da oligarquia rural e que, uma vez recomposto, o governo de Thiers se empenharia em manter, já havia dado demonstrações claras neste sentido. E a pergunta elaborada pelo Marx quanto às instituições onipresentes do Estado acaba sendo respondida pela Comuna quando ao exército regular dá lugar, por decreto, à Guarda Nacional, formada majoritariamente por operários. Ao invés de combatentes profissionais, o povo em armas, movido pelo propósito da destruição da velha ordem, ainda que não se soubesse ao certo o que seria posto em seu lugar. Mas substituir o exército e a polícia significava, para a Comuna, decompor os elementos da força física do antigo governo.
ainda que a comuna não tivesse elaborado propriamente um projeto de organização nacional, limitando seu raio de atuação a Paris e a poucos centros próximos, concedendo de maneira imprecisa possibilidades de estender o seu modelo de autogoverno a toda a realidade francesa, dos grandes centros industriais aos rincões campesinos, o Levante Popular deu razão à organização da Contra-Revolução, que, tendo à frente as forças policiais francesas, rapidamente empreendeu o cerco a Paris, a fim de que não houvesse contágio das províncias, onde, já tendo os rurais percebido a falácia do discurso bonapartista, tanto quanto o caráter repressivo do governo de Thiers, acentuando-se aí, vale dizer, a coerção do campesinato nesse mesmo período, um levante geral dos camponeses poderia rapidamente ser iniciado pelas notícias dos êxitos revolucionários havidos na Cidade Luz. O cerco explicitou não apenas a etapa armada na forma da Guerra Civil, como variável lógica do processo revolucionário, mas fincou as certezas quanto à necessidade de destruir, da ordem que se pretendia pôr a termo, os órgãos de repressão do poder governamental que conduzia o Estado coerção. Não é? Pois bem, como o tempo aqui é exíguo, eu vou já me encaminhar aqui para uma reflexão que eu considero absolutamente central no que diz respeito à tarefa histórica da comuna, apesar das suas eventuais inconsistências, não é? Ao passo que ela se distancia da coerência intrínseca do Estado coerção, o exército, que é um dos órgãos oniscientes, e a guerra seriam ressignificados pela comuna, e eu quero então encaminhar aqui, em termos conclusivos, essas últimas reflexões, não é? Nós sabemos que na guerra interestatal sucumbiu o Império Francês às saraivadas da canhonaria da artilharia prussiana, que fustigou Paris num dos mais sangrentos cercos da sua história, enquanto setores da burguesia francesa ora conspiravam com o inimigo, ora patrocinavam caçadas policiais a alemães nas ruas das suas cidades, não é? A comuna, ao contrário, ainda que circunscrita a Paris, manifestava propósito notadamente internacionalistas, não é? Isso porque conclamavam identidade de classe e não o pátrio sentimento nacional, não é? Bom, eu quero então encaminhar finalmente reflexões acerca da organização militar do Estado nas proposituras erigidas pelo Engels, seja na guerra do capital contra o trabalho, seja no processo revolucionário que pretende a emancipação da classe trabalhadora como luta anticapitalista, é preciso avançar sobre uma etapa prévia das suas reflexões, análise do princípio da autoridade, não é? Esta estendida desde o Estado a todos os seus órgãos oniscientes, sobretudo para que nós não caiamos aqui numa vala comum, não é? De que a luta política contra o capital, que demanda das classes sublevadas o enfrentamento com a repressão estatal, equivaleria a uma luta pura e simplesmente contra o autoritarismo, o que permitiria afirmar possibilidades de um capitalismo, digamos, humanizado. O que é risível ao tempo de Marx e Engels, não é? Tanto quanto risível hoje. A incumbência da coerção jurídico-legal para a subordinação do campesinato servil a novas formas de violência institucional no processo formativo dos Estados modernos, tanto quanto a condição de Estado policial, voltado à repressão de quaisquer esforços de organização da classe operária, aí já sob o signo do capitalismo industrial, revelam o caráter repressor do Estado e dos seus órgãos, sobretudo exército, polícia e magistratura, dotado dos meios institucionais para submissão e expropriação da força de trabalho basilar na estratificação social. Essa conjunção permitiu que não poucos sindicalistas, socialistas, somados aos tantos anarco-sindicalistas na condição de socialismo utópico, se referissem a esse aparato repressor a fim de caracterizá-lo como inimigo, em forma sintética, como autoritário. Não que o Estado, nesses termos, não fosse autoritário, não constituísse um aparato de opressão como nós aqui analisamos. A questão em tela envolve a necessária análise das condições concretas e sócio-históricas implicadas para que o Estado assumisse exatamente essa condição, não é? Caso estivesse ausente essa perspectiva, na luta política para a emancipação da classe trabalhadora, o inimigo seria reduzido à síntese
simplista do autoritarismo. Daí a teleológica relação causa-consequência entre repressão e expropriação de classe. O caráter autoritário, de fundo malévolo, seria a pedra filosofal da opressão da classe trabalhadora. Um problema, como lembrou, não é, a professora Sofia Manzano, de fundo moral. Não é? O problema estaria inscrito nessa perspectiva no campo moral. Em termos, com isso, axiológicos, esse infantil entendimento poderia ser expresso como a luta de um bem maior contra a fonte de todo mal, e assim sendo, ao invés de uma teoria política, mais valeria uma argumentação justa, manejada por uma hábil oratória, que enfim daria conta do problema, enquanto no lugar da luta política, a mera esgrima retórica bem resolveria. Não haveria nenhuma outra tarefa a cumprir, muito menos uma crítica à economia política para erigir. Essas divisas, é importante lembrar, já estariam presentes internamente à Comuna de Paris, onde a maioria blanquista conduzia o Comitê Central da Guarda Nacional frente a uma minoria de militantes da Associação Internacional dos Trabalhadores e esses, por sua vez, sob forte influência proudhoniana. Entre ambas as posturas é que nós encontramos a crítica de Engels, não é? Eu vou ler aqui um trechinho onde ele desenha os contornos dessas cisões. A ironia da história quis, como acontece geralmente quando o poder cai nas mãos dos doutrinários, que tanto uns quanto os outros fizessem o contrário do que a doutrina de sua escola respectiva prescrevia. Por isso a Comuna foi a tumba da escola proudhoniana do socialismo. Essa escola desapareceu dos meios operários franceses e a teoria de Marx predomina sem discussão. Não é? Agora, concluindo, eu prometo, não é? Só mais um minuto. Em texto escrito para o Almanac Republicano, Engels se enfrentou com um problema afirmando a autoridade como condição da imposição da vontade, tendo como contraparte a subordinação daquele que, livre de coerção, não seria levado a fazer algo ou deixar de fazê-lo. Na organização política da vida social, o que concebemos inclui o seu grau máximo de complexidade institucional, a saber, o Estado e os seus órgãos oniscientes, não haveria como pôr fim à autoridade, senão mudar os propósitos do seu empreendimento. Não é? Engels, sobre isso, afirma: suponhamos que uma revolução social houvesse derrubado os capitalistas, cuja autoridade dirige presentemente a produção e a circulação de riqueza. Admitamos, para nos colocarmos inteiramente no ponto de vista dos anti-autoritários, que a terra e os instrumentos de trabalho converteram-se em propriedade coletiva dos operários que utilizam. Teria desaparecido a autoridade ou não teria senão mudado de forma, não é? Ao elaborar esse questionamento, para o qual a resposta já aparece dada no enunciado, Engels prestou-se a desfazer o argumento da autonomia individual, comum ao discurso libertário, que bradava o anti-autoritarismo anarco-sindicalista. Ou seja, a vontade está subordinada à autoridade e a autoridade se impõe a partir das próprias condições materiais de existência e de produção dos meios de vida. Logo, é pueril defender, como ato primeiro da Revolução Social, a abolição da autoridade estatal e não a obliteração das relações sociais que a tornaram possível. E não seria a própria Revolução, a imposição da vontade da parte subalternizada da sociedade, uma vez convulsionada, por sobre aqueles que até então a oprimiam? Por sua vez, a fim de que seja alcançado esse propósito, seriam necessários exatamente os meios de guerra comuns à repressão, dos fuzis aos canhões, bem como, para baterem-se os revolucionários contra o exército regular, teriam os revoltosos que se organizar nos quadros de um exército revolucionário. Por fim, mesmo que tivessem sido alcançados esses objetivos, seria preciso manter as forças contra-revolucionárias sob vigília permanente de organismos prontos para a sua contenção pela coerção direta, fazendo valer a máxima romana de que se a paz é desejada, é preciso se preparar, então, para a guerra. Não é? Essas elaborações foram feitas, sobretudo, às luzes da experiência da Comuna de Paris, sobre a qual Engels colocou uma última questão e eu encerro com ela. A Comuna de Paris teria, por acaso, durado um só dia se não fosse empregada essa autoridade do povo armado frente aos burgueses? Não podemos, ao contrário, criticá-la por não ter se servido bastante dela? Bom, não se serviu. Disso sabia o nosso caríssimo Engels e daí porque
a comuna sucumbiu. Muito obrigado a todas e todos, perdoem por ter me demorado por demais. Que nada, Medina, foi muito boa a intervenção, mais uma vez agradeço em nome do ICT a professora Sofia, professor Oswaldo Cogiola, professor Paulo Bassotti, o querido companheiro Rodrigo Medina. Nós temos já quase 2 horas de live e estamos pensando então em fechar essa apresentação com apenas uma rodada de perguntas e peço aos companheiros e à companheira Sofia que também possam fazer as suas considerações finais. A primeira pergunta que temos no chat, uma pergunta que foi dirigida ao professor Cogiola, mas vamos estendê-la aos demais participantes da mesa. E a pergunta é a seguinte: qual das obras de Engels seria mais interessante atualizar no momento presente? Aí o autor cita o Antidurem, Dialética da Natureza, mas nós podemos aí também compreender e acoplar outras obras importantes de Engels. Então, essa é a primeira pergunta, se houver necessidade, a gente repete. Segunda pergunta, bem sugestiva, diga-se de passagem, não estaria a esquerda atual como um violino da seguinte forma: enquanto a esquerda segura o violino, a direita toca a música? Então, também um questionamento que, vamos dizer assim, suscita reflexões diversas sobre essa questão. Por fim, uma pergunta, já que geralmente os blocos são de 3 perguntas, nós conseguimos identificar apenas duas. É uma pergunta de momento, né? Engels escreveu sobre diversas questões, diversas temáticas, sobre a questão da habitação, sobre a autoridade, um belo texto sobre a fundação da Associação Internacional dos Trabalhadores, sobre a origem do Estado, da família, da propriedade privada, combateu o idealismo decadente e metafísico do seu tempo, e sugeriu também, na Dialética da Natureza, vamos dizer assim, uma perspectiva metodológica de compreensão do método e da aplicação do método crítico. Dito isso, na opinião dos companheiros, da companheira, qual a relevância histórica e, vamos dizer assim, as incoerências que o movimento marxista, ao longo do século XX, cometeram em relação à obra de Engels, tendo em vista que alguns autores consideram alguns escritos de Engels malversações da perspectiva crítica, e outros movimentos não compreendem o pensamento de Engels como uma continuidade conjugada da perspectiva crítica, do método crítico, formulados tanto por Marx como por Engels. Nós não podemos aqui fazer essa distinção, que se por um lado um era um gênio e os outros tinham apenas talento, temos que considerar que a genialidade e o talento caminham juntos. Então, ficam aqui essas três propostas de perguntas, e eu peço mais uma vez aos nossos convidados que, ao respondê-las, vamos aí propor de 6 a 7 minutos para poder respondê-las, que façam também as considerações finais. Com a palavra, seguindo então na ordem inversa, começamos pelo companheiro Rodrigo Medina. Com a palavra, Medina. Obrigado, Fábio. Bom, eu vou tentar respondê-las numa mesma elaboração, não é? A que chama atenção para a necessidade de nós redescobrirmos na obra a obra de Engels e nela identificarmos várias de suas contribuições, não é? O campo da ciência histórica é apenas uma seara por ele desbravada, não é? O da investigação histórica, mas há várias outras para além dos seus contributos à edificação de uma crítica da economia política e as elaborações do materialismo histórico dialético, não é? Me refiro, por exemplo, aos seus estudos de etnologia, também epistemologia contemporânea ao seu tempo, as abordagens científicas da religião,
as ciências da natureza e a sua correlação com a história, entre outras imprescindíveis contribuições, não é? Com relação à intelectualidade de esquerda, não é, que nas últimas décadas tem minorizado a importância dessas contribuições ou ignorado-as solenemente, por exemplo, aquelas que eu aqui procurei sublinhar sobre a ciência da guerra no século XIX, e eu ouso dizer a elaboração de uma história social da guerra, que seria atribuída a autores muito posteriores a Engels, não é? Mas numa perspectiva análoga, né, de compreender o fenômeno dos conflitos armados a partir das tessituras sociais que decorrem da divisão do trabalho social, não é? Ou seja, há uma semeadura aí feita nas fundações do materialismo histórico dialético para diversas áreas do conhecimento subsequentes, né? Então, há uma necessária tarefa de reconhecimento dessas contribuições pelo Engels elaboradas no processo de formação tanto do marxismo quanto das ciências sociais, ou as luzes, né, dessas elaborações, ou mesmo no anverso delas, quando feitas críticas contributivas aí, então, não é? É preciso escapar de alguns simplismos, como o da bifurcação, naturalizar a história ou humanizar a natureza. A discussão proposta pelo Engels desses termos é muito mais profunda do que este simplismo, não é? É o que eu tinha a afirmar. Nós temos aí uma jornada de eventos que se sucederão, o Codiola vai estar em vários deles, né, e que vão colocar em movimento muito desses referenciais que estão lá entulhados num passado que precisa ser, então, não é, remexido, digo, escavado. Não é? Aproveitemos, então, essa oportunidade que as efemérides, como a Sofia Manzano lembrou, nos trazem, não é, de, com uma espécie de régua histórica, testarmos mais uma vez o poder explicativo de determinados autores e suas proposituras teóricas, não é? Alvissareiros tempos esses. Muito obrigado, Medina. Então, com a palavra, professor Paulo Bassotti. Posso falar? Alô? Sim, pode falar, professor. Pode falar. Estão me ouvindo? Pode começar. Sim, Paulo, pode começar. Sim, pode falar, professor. Posso falar? Bom, então, teve uma coisa que eu deveria ter tocado e eu não toquei, para a gente tentar entender essas questões que foram feitas agora. Em primeiro lugar, Marx e Engels não são irmãos siameses, né? E não se pode pensar em Marx e Engels como uma única entidade, né? Cada um tem suas particularidades e cada um, dentro do programa que eles tiveram, de uma convivência de mais de 40 anos, que é coisa extraordinária, né? Havia aquilo que se chamava uma divisão de trabalho entre Marx e Engels. Engels era muito mais, foi muito mais, além de ter uma contribuição ativa e criativa na elaboração de uma nova concepção de mundo, a Engels coube o papel de exercer de ser um grande divulgador e um grande propagandista da grande obra de Marx, que é o Capital. Antes mesmo
desse trabalho que ele, que ele vai se dedicar logo após a morte de Marx. Antes, quem tinha que roer o osso duro, como o anti-Düring, essa tarefa ficou para Engels. Né? Aquilo que o Medina chama a atenção, né, que é a contribuição de Engels no entendimento desse fenômeno militar, né, da guerra e do fenômeno militar, é alguma coisa que a gente precisa conhecer um pouco mais. Então, eu acho que o Engels precisa ser mais conhecido. Na realidade, ele acabou sendo transformado num bode expiatório e sendo acusado de todos os de todos os descaminhos, né, que o movimento operário teve pós a morte de Marx. Uma outra coisa que é importante situar é o seguinte, e o Coggiola também apontava para isso, Engels tem um papel decisivo no momento em que começam a se constituir os partidos operários. E a referência desses partidos operários era os textos de divulgação do marxismo por Engels. E também chama atenção, gostaria de chamar atenção para essa figura, né, que conseguiu, que além de elaborador teórico, jornalista, propagandista, ele é organizador também da classe operária. Né? Liga Comunista, Associação Internacional e a formação do Partido Social Alemão. E a contribuição que ele dava, né, o apoio que ele dava a todos os outros partidos que estavam surgindo nesse final de século XIX. Eu não acho que haja uma necessidade de atualização da obra de Engels. Se trata primeiro de conhecê-la mais profundamente e devidamente. Eu agradeço a todos. Muito obrigado, professor Paulo Bassotti, pela contribuição. E agora passamos a palavra para o professor Oswaldo Coggiola. Com você, Coggiola. Muito obrigado. Bom, preciso ser sintético. Então, a síntese obriga a simplificação. Pergunta que me foi dirigida especificamente. Em primeiro lugar, eu diria o seguinte. Eu não estou aqui para ditar os rumos teóricos da esquerda, mas me permito uma opinião. Em qualquer sentido, os textos de Marx e Engels, assim como de outros revolucionários, da mesma época deles e posteriores, mas sobretudo os de Marx e Engels, deveriam ser para nós não textos canônicos, mas um desafio. Um desafio não para aprofundá-los, mas para partir do seu método para analisar a realidade. Relação à pergunta que me foi feita especificamente. Todos poderiam ser atualizados. Mas a mais importante seria atualizar a dialética da natureza. À luz do impressionante desenvolvimento científico, desde o momento em que Engels tentou dar cabo dessa questão, em uma coleção de artigos, que é a década de 1870, certo? 150 anos depois. Por quê? Porque a questão da dialética da natureza não ocupa praticamente nenhum lugar no desenvolvimento científico desse último século e meio. E, em particular, dos períodos posteriores à Segunda Guerra Mundial. Dialética da natureza.
Alguns autores científicos de profissão levaram em conta as indicações de Engels na dialética da natureza, muito poucos. Alguns de enorme destaque. Eu poderia mencionar aqui Ludovico Geymonat, italiano, no campo da filosofia da ciência. Sem dúvida, tenho que mencionar Stephen Jay Gould, extraordinário biólogo, reconhecido como um dos maiores do pós-guerra, certo? Que também levou em conta isso. Mas eu poderia mencionar muitos mais autores no campo da história e da antropologia que levaram em conta as contribuições históricas de Engels e que levaram em conta a origem da família da propriedade privada do Estado, por exemplo, no campo da antropologia, inclusive para atualizá-la à luz das fontes que o conhecimento antropológico extraordinariamente desenvolvido nos últimos 50 anos, certo? Que confirmaria ou não alguma das proposições fundamentais de Engels. Uma última reflexão, porque o tempo é breve. Quando se fala em atualização ou em utilizar ou em se servir do método, não para respeitá-lo como canônico, mas como para usá-lo e corrigi-lo, a análise da realidade que está de frente a nós, estamos falando de um dos principais problemas da esquerda. Um livro chamado Considerações sobre o Marxismo Ocidental, Perry Anderson apontou como característica do marxismo ocidental o crescente divórcio entre a intelectualidade socialista e o movimento operário. Hoje, esse divórcio é muito maior, inclusive, do que quando Perry Anderson escreveu isso. Inclusive, poderia-se apontar de um divórcio não somente com relação ao movimento operário, mas de um divórcio com relação ao desenvolvimento científico. E, como apontou um autor alemão que se referiu num artigo a Engels publicado num site espanhol, sem permisso, o característico dos diversos marxismos atuais é que escrevem mais filosófica, eu diria, usando uma palavra que Engels utilizou no sentido pejorativo, metafisicamente sobre o método marxista, se faz muito mais isso do que usar o método marxista para analisar não somente a realidade imediata, mas também todo o desenvolvimento histórico precedente à luz desse método e à luz das novas investigações históricas. Portanto, o desafio é enorme e eu diria o seguinte, para concluir, o que mais estamos nós precisando como esquerda e como esquerda marxista é reconhecer esse desafio e reconhecê-lo novamente como um desafio. E nesse sentido, Engels tem que ser lido e relido, certo? Não para aprender de cor ou citá-lo talmudicamente como se se tratasse de um autor canônico, mas para extrair dele o método, certo? Que nos permita abordar todos os novos problemas científicos e políticos, certo? À luz desse método, inclusive introduzindo correções nele. Certo. Uma última questão que eu quero fazer notar. Lenin não precisou de uma visão crítica da dialética da natureza para escrever materialismo e empiriocriticismo. Nós devemos fazer o que Lenin fez. Pode não se gostar muito da obra de Lenin, mas ele entendeu que se tratava não de uma canonização de um método, mas de um desafio que é posto para nós na nossa vida cotidiana. Pronto. Ok, muito obrigado, professor Poggiolo. Parabéns pela apresentação. Com a palavra agora, a professora Sofia Manzano. Bom, em primeiro lugar, eu quero dizer que eu estou de acordo com todas as respostas, digamos, dos meus precedentes. E, na mesma linha, afirmaria a mesma coisa. Mas quero só contribuir com mais duas questões, né, diante das perguntas que foram feitas e do porquê de nós estarmos aqui neste seminário do ICP falando de Engels. Eu acho que, em primeiro lugar, por isso que Poggiolo falou por último, que nós temos que voltar às obras dos autores por diversos motivos, não apenas por reaprender, né, o uso metodológico para análise concreta da realidade concreta de hoje e informar a luta, mas também para ver na história
que salta destas obras, né? O que o capitalismo já produziu, como o capitalismo e a luta de classes historicamente progrediu aqui não no sentido valorativo, mas teve o seu percurso histórico até hoje, e o que se recoloca hoje na ordem do dia para a luta da classe trabalhadora. Eu peguei este livro da situação da classe trabalhadora na Inglaterra e centrei a minha apresentação muito mais neste livro, porque hoje nós vivemos, diante da contrarreforma do capital em sua crise estrutural, é evidente que é nova, porque estamos há quase 200 anos, né, da época em que Engels escreveu essa obra, mas hoje nós temos um proletariado com formas diferentes de inserção no processo produtivo e de produção e de reprodução do capital, que, para que nós possamos analisar este proletariado de hoje, e esta é uma tarefa importante para todos que querem a superação do capitalismo, nós temos que aprender com Engels aqui, quando ele faz o estudo da situação da classe trabalhadora na Inglaterra. Nós precisamos, e é evidente que tem muitos marxistas, posso citar aqui o professor Ricardo Antunes, que diuturnamente está se propondo a fazer esse estudo, né? Mas nós precisamos de muito mais gente que faça esse estudo do proletariado e que ajude aos movimentos sociais, os partidos revolucionários, a empreender a luta para a superação do capitalismo. Então, esta é uma das questões que eu acho que é fundamental nós levantarmos quando estamos agora neste momento bonito de comemoração dos 200 anos de Engels. A segunda questão, que é importante, e aí eu pego, alguém fez a pergunta sobre o anti-Düring, ele estava aqui, mas ele sumiu aqui da minha frente. A tarefa que foi dada a Engels, né, de enfrentar o texto do Düring, que estava sendo muito bem aceito no interior do Partido Social Democrata Alemão, portanto, era um texto que estava tendo a aprovação, né, do movimento revolucionário, digamos, mais avançado na Alemanha daquele momento, do final do século XIX, e o Engels, então, se coloca frente a essa obra e desmonta e mostra com os exageros irônicos e as formas, às vezes, bastante contundentes, né, muito própria dele, de Marx, como ele estava equivocado e quais eram os equívocos que a classe trabalhadora revolucionária não poderia embarcar. Nesse sentido, eu acho que é uma outra contribuição que tanto Marx como Engels nos dão quando eles fazem as críticas duras e necessárias aos autores que não só estão incidindo sobre o movimento revolucionário, mas hoje em dia nós diremos, eu vou dizer, autores e obras que conformam a ideologia dominante de tal forma que retira até da esquerda revolucionária os argumentos necessários para travar a luta. Eu estou fazendo agora, neste momento, na minha vida, um trabalho muito ingrato, que é pegar Piketty, né, estes dois e alguns outros textos do Piketty, que tem sido absolutamente divulgado como a salvação sobre a questão da desigualdade, etc., vende milhões de livros, vai ser transformado em filme, né? E funciona de maneira muito efetiva como um instrumento ideológico para aplacar os movimentos revolucionários. Então, o que, é que nós podemos fazer enquanto intelectuais atuantes a partir do que Engels fez, a partir do que Marx fez e que outros, muitos marxistas e muitos revolucionários fizeram? Nos debruçar também sobre aquilo que incide hoje no plano sobre o cotidiano da vida dos trabalhadores e das trabalhadoras. Eu acho que essa é uma tarefa que nós temos que fazer, mas nós temos, eu quero reforçar antes de terminar, que
estes eventos são importantíssimos, esses eventos comemorativos que nós fazemos no Brasil e em outras partes do mundo, porque eles trazem à tona a contribuição significativa, importante, não só para o avanço intelectual, mas para o avanço da compreensão que nós, como seres humanos, precisamos ter da formação do pensamento e da forma como nós podemos utilizar este conhecimento científico para a transformação social da sociedade. É isso que eu gostaria de dizer e... todos os que me antecederam sobre o Engels, dizer que ele também era um indivíduo que estudava muito, que tinha uma compreensão, entendia várias línguas e tinha tarefas políticas importantes, como foi a tarefa dele no comitê, no secretariado-geral que foi a primeira internacional. Não é isso? Muito obrigada a todos e todas e boa tarde. Muito obrigado, Sofia. Muito obrigado, professor Oswaldo Cogiola, Paulo Bassotti, ao querido companheiro Rodrigo Medina, a todas e todos que nos acompanharam nessa tarde, nessa primeira mesa do 5º Seminário Pensamento Vivo do Instituto Caio Prado Júnior. Convidamos a todas e todos a seguirem as nossas páginas, né, no Facebook, no YouTube, acompanhar o restante da programação. E, mais uma vez, agradecer toda a estrutura, inclusive o Nalbe, o Pedro que está aí por detrás das câmeras, organizando essa teleconferência importante, que marca-se como tantas outras teleconferências que estão acontecendo nesse momento, não apenas no Brasil, mas no mundo, a importância de referendar os 200 anos de Friedrich Engels, sua obra e sua atualidade. Então, em nome do Instituto Caio Prado Júnior, agradeço a todos e todas. Muito obrigado, boa tarde. E até a próxima atividade do nosso CD. Até mais, pessoal.